Então, pessoal, hoje vamos falar sobre esse notebook aqui, ó. Esse notebook é um Dell de modelo 7572. O que aconteceu com ele? Ele estava com um probleminha de ficar desligando sozinho. Ligava, funcionava um período de tempo, depois desligava. Tava todo caduco. Então, o que eu fiz? Fui numa assistência técnica para poder identificar o problema, porque o que eu podia fazer ao meu alcance era limpar a memória, ver como é que estava a pasta térmica, porque se estiver superaquecendo, o computador não consegue ficar ligado por muito tempo, ele corta a energia e desliga. Então, troquei a pasta térmica, limpei a memória RAM, testei até com outra, mas o problema persistia. Levei numa assistência e foi constatado que a placa-mãe dele estava com avaria, estava com defeito. Sendo assim, e eles tentaram fazer o reparo, eu autorizei, mas não foi possível. Aí eu pensei em não consertar o computador, pensei bastante. Aí encontrei no Mercado Livre a placa vendendo, vou mostrar para vocês aqui, ó. R$ 845. Eu comprei a placa e instalei em casa. Todo o procedimento eu vou estar passando para vocês aqui agora. Só acompanhar o vídeo. Então, pessoal, hoje eu vou filmar para vocês a substituição da placa-mãe desse notebook aqui Dell. Ele é o modelo 7572. Ele teve a placa-mãe queimada. Eu cheguei a levar um lugar para poder tentar fazer o reparo, mas não teve jeito. Então eu fui lá no Mercado Livre, adquiri uma placa-mãe nova. Eu vou fazer aqui a troca com vocês e vamos observar como é que ele vai se comportar, né? Se vai ficar tudo certo. Como esse notebook tem versões dele que não tem a placa de vídeo integrada, a gente tem aqui dois compartimentos. Aqui um chip é o de processador e outra placa de vídeo. Eles mandam pra gente, ó, junto com a caixa da placa-mãe, esse dissipador. Porque no modelo que não tem a placa integrada, se eu não me engano, ele não tem o dissipador aqui mais comprido para poder comportar os dois chips. A placa-mãe nova daqui do meu lado, embalado naquele plástico antiestático. Eu vou estar aqui tirando para vocês essa antiga. A gente vai acompanhando aqui no decorrer do processo. Até aqui o telefone. Vai ficar um pouquinho de lado, mas foi a melhor forma que eu encontrei de posicionar a câmera. Vamos lá. Eu já removi aqui, ó, alguns cabos flat. O cooler já tá aqui solto. Vamos tirar ele aqui com calma para não danificar nada. Coloca ele aqui de lado. Vamos ver o que que a gente pode tirar mais. Agora vamos soltar a placa-mãe da carcaça do notebook. Eu vou outra chave, porque isso aqui é um pouco grossa. Observar os pontos que tem parafuso, com calma.
placa já tá solta. Esse aqui é o antigo, velho. Deixa eu ampliar aqui um pouquinho mais pra vocês verem. Ela tá com a avaria. Eu observei que assim que eu trouxe do reparo, tem uma pecinha que tá solta. Não sei se é um capacitor, mas se eu não me engano, assim. Que no ato do reparo, na outra área que eu levei pra poder ver se dava um jeito, não deve ter dado muito certo lá na... com o técnico. Como eu não entendo de placa-mãe, esse reparo de sol e essas coisas, e eu sei também que a placa-mãe, quando começa a apresentar defeito, a gente deve trocar, né? Porque mesmo que a gente consiga reparar, não fica a mesma coisa. Às vezes você conserta um componente, lá danifica outro, mas tá aqui, ó. Esse modelo aqui tinha um Core i5 de 8ª geração e uma placa de vídeo MX150 de 4 GB de RAM. A nova que eu comprei é igual a essa aqui, com a mesma configuração. Vamos agora desembalar ela e colocar aqui no lugar para ver como que ele vai se comportar. Vou colocar essa aqui de lado, que eu não vou usar ela. É aqui tá a placa nova, olha. Nenhum vestígio de pasta térmica, a gente já vê que não é um produto usado, é novo. Tá aqui novinha, intacta. Vamos lá para a instalação. Eu percebo aqui que elas têm uma certa diferença na tonalidade de cor. Olha. Essa aqui é a nova, essa aqui é a velha com defeito. Parece que esse azul aqui é mais azul. Mas isso não influencia em nada, desde que ela funcione direitinho. Bom, vamos posicionar aqui. Pergunta um flat, outro flat. Uma coisa que eu observei aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esse cabo tá comido. Parece que o parafuso pegou ali. Não sei se na hora da desmontagem a pessoa fez errado. Vamos olhar aqui.
Então, pessoal, durante a desmontagem, eu notei que esse cabo flat aqui, ó, ele pega entre esse parafuso. Ele tá rompido. A minha placa-mãe queimou. Eu posso até ter equivocado. Mas se antes de ser mexido, esse fio descascado estava em contato com essa parte aqui do parafuso, ele automaticamente estava em contato com toda essa parte de metal aqui. E a placa-mãe fica sobre ela. Pode ter acontecido de ter passado energia por aqui, entrou em contato pela placa, pela essa parte metálica, pegou na placa e deu curto. Isso pode ter ocasionado a queima da mesma. Bom, eu não sei se é isso mesmo, mas é uma suposição. O que eu fiz foi encomendar já outro cabo desse aqui, completo. Eu até pensei em cortar aqui e fazer uma adaptação. Mas estou desconfiado, isso aqui também tá entrado em curto, sei lá. Vou seguir com o vídeo assim que chegar esse cabinho aqui. A gente continua.